Vamos lá. Aí é o buraco, painha. Onde é o buraco? Ai, meu Deus. Ah, o buraco não é aqui não. Aqui já tá passando. Cuidado. Ei. Tá fogo. Eita, encheu tudo. Miguel! Olha, me cair aqui e me botar aqui dentro. Olha, tá vendo? Vem cá, Olha. Eita, vai no carro não, né? Vai de pé. Esse moleque. Vai de pé.